Penitele Seção Trânsito Município Cova Lima resiste acidente de tráfego a moto clima nulo racen hitu durante tinan rihun rua rua nulo racen rua. Ante Seção Trânsito Município Cova Lima, inspetor assistente Patrício de Jesus relata, caso acidente de tráfego lima nulo racen hitu ne resiste a gugusi início fulan janeiro to dezembro tinan ne. Si número ne emana in toluma la convidia. Acidente Cova Lima, atau de catape. Acidente tráfico durante pulam sanulo sini da se janeiro mai toga novembro tambah dezembro silau hel itu kan acidente lima nulo sini itu lima nulo sini itu neve resulta yang neve resulta ema matena intolu. Acidente tráfico hirakne barakliu acontece em posto administrativo suai Zumalai no Tilumar. Barakliu pun acontece em posto suai itu, posto Bila, capital suai, ou posto Zumalai. E segundo, terceiro maka ya Salele. Tamba ita tene movimento hosi frontera mai, e Zumalai ne movimento hosi municipio Ainaru mai, capital Dili mai, Punaru mai. Toto e tambah barak lima pihak kapital munisipi tambah dar sentral pihak munisipi ini. En cuanto durante tinen rihun rua rua nulo resin rua PNTL transito munisipi Cova Lima mos recolha receita dólar americano rihun sanulo resin tolu atusia hitu nulo resin idea. Ume hirakne recolha husia atividade pasare vista pa transporte público no privado. Pela ia documento, assessores la completo no viola lei código estrada. Cova Lima, Santiago Moniz, ba RTTL. Atu retan informação factuais no atuais, queta haluha, inscreva e ha canal RTTL, ha nehan botão notificação. Fo comentário no fahetutan ba media social siraselak.